O secretário-geral da UCLA afirma que o continente africano deve e tem de olhar para o futuro, ressaltando que ao fazê-lo não é possível deixar de considerar que o peso do endividamento global impõe negociações diferentes das que até ao presente foram encaradas para que seja possível fazer canalizar investimentos que resultem da libertação de compromissos com moratórias a acordar. Vítor Ramalho destacou que o combate às fortes desigualdades que se agravaram com a pandemia da Covid-19 encontrou terreno fértil para os extremismos e o consequente combate à corrupção não deve deixar de estar na ordem do dia. Defendeu também que o futuro da África assenta sobretudo na priorização da sustentação dos países, com a valorização do setor primário, com destaque para a agricultura e as pescas. O secretário-geral da UCLA refere que com as medidas de desconfinamento, na sequência da vacinação, vão seguramente possibilitar iniciativas presenciais que representam o pulsar da energia da África e dos africanos, com debates que reforcem uma maior esperança de desenvolvimento para todos.